Horários e expectativas para o Grande Prêmio do México. Camisetas excepcionais você encontra na Paddock BR, não perca essa oportunidade, cupom Ressaca F1 ou Ressaca Motor para desconto e frete grátis. E você tem jogos e gift cards lá na Instant Game, entre pelo link aí na descrição. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci, esse vídeo deve ser um pouquinho menor, porque eu tô em preparação para um exame, então não tô me sentindo muito legal, tô um pouco enjoado, então deve ser um pouquinho menor mesmo esse vídeo. Mas passando para vocês aquelas informações básicas que não podem faltar para o Grande Prêmio do México, a pista tem 4.304 metros distribuídos em 17 curvas, fica numa altitude absurda acima dos 2.000 metros, falando do nível do mar, e tem uma longa reta, essa longa reta inclusive pode proporcionar muitas ultrapassagens, inclusive ultrapassagens na primeira volta, já na largada. É uma pista que tem trechinho ali de downforce alto, que é legal, da 7 até a 11, que você precisa fazer aqueles S's, exige um bom downforce, mas também tem algumas curvas de baixa velocidade, ele mescla um pouquinho então média e baixa velocidade. Em 100% dos Grandes Prêmios do México nós tivemos safety car, e o maior vencedor é o Max Verstappen com 5 vitórias. Você tem nos construtores a Red Bull com 5 vitórias e nos motores a Honda com 5, mas na verdade a Honda tem 7. Você tem uma como Honda Red Bull Powertrains e outra somente como Red Bull Powertrains. Dos vencedores, o primeiro colocado na posição de largada venceu em 43% das ocasiões e depois o terceiro colocado venceu em 26%. Isso porque geralmente o terceiro consegue pegar o vácuo e passar na primeira curva mesmo, fazer essa ultrapassagem pegando o vácuo de dois carros. A previsão do tempo para o Grande Prêmio é de sol para os 3 dias, muito dificilmente vai chover, 5% de chance de chuva apenas, e os horários são esses que passam aí na sua tela. Primeiro treino livre 15h30 na sexta-feira e depois segundo treino livre às 19h, então é final de semana normal. Terceiro treino livre no sábado às 14h30 e classificação às 18h, enquanto a corrida ocorre no domingo às 17h, então você já está bem informado dos horários. As informações da Pirelli que não podem faltar são as seguintes. A Pirelli está levando a sua gama mais macia, C3, C4 e C5. Os pneus não são muito exigidos nesse Grande Prêmio, você vê pelo gráfico do carro. Na esquerda tem as informações de cambagem e de pressão. E é uma pista de tração mediana, grip do asfalto baixo, abrasividade baixa, evolução da pista alta, estresse do pneu baixo, frenagem mediana, força lateral mediana e downforce, como eu falei, alto, ele mescla muito essas curvas de baixa e média velocidade. A expectativa, é claro, fica muito pela incógnita da Ferrari, se ela vai repetir o desempenho da última prova, se a McLaren vai se reencontrar e a Red Bull realmente voltou. Tudo isso nós vamos tirar essa dúvida nesse Grande Prêmio. Então a expectativa é bem legal para o Grande Prêmio do México, com 3 equipes chegando como possíveis vitoriosas. Isso é o que todo mundo quer, né? Briga lá na frente, disputa e imprevisibilidade. O campeonato está na mão do Verstappen, enquanto a Ferrari está buscando o campeonato de construtores, ela não está muito longe, então pode ser sim que seja um renascimento da Ferrari. Vamos acompanhar, mais uma vez eu peço perdão para vocês, eu realmente não tô legal, tô bem cansado, bem enjoado aqui do preparatório. E vou ficando por aqui, eu quero saber a sua opinião e expectativa para esse Grande Prêmio. Um grande abraço, valeu e falou!